Fábio Assunção Foto. Reprodução filho mais velho do ator Fábio Assunção, o belo João Borgonovi surpreendeu os fãs ao aparecer em um clique agarradinho com a namorada. Aos 16 anos, ele posou com Giovana Vieira em uma foto rara e encantou os fãs ao mostrar toda a sua beleza. O jovem é fruto do casamento do global com Priscila Borgonovi, com quem ele foi casado até 2005. Recentemente, o ator mostrou nas redes a comemoração do aniversário do filho, que teve direito a bolo e festa com família reunida. Comprei um bolo de brigadeiro com a irmã dele. Giovanna Rispoli chegou junto. E aí, de improviso, comemoramos juntos um ano novo e o aniversário do João. Cada um declarou suas metas, seus sonhos. Foi lindo, disse o famoso. Veja a redação contigo, leia mais, Fábio Assunção Filho, ator global TV Globo.